Olá pessoal! Tenho uma novidade incrível. Transforme a sua área de lazer externa em um ambiente de alegria, relaxante e divertido. Imagine um produto capaz de tornar as noites frias mágicas, onde você, seus amigos e familiares possam conversar, tomar um bom vinho, assar marshmallow e ouvir músicas agradáveis ao redor de nossa lareira. Nosso novo modelo Garden é prática, portátil e bonita. Pode ser utilizada sobre piso cerâmico, sobre deck de madeira que não irá danificá-los. Graças à sua excelente altura, bandeja exclusiva e profundidade do tacho maiores que as dos concorrentes. As crianças vão adorar e ficar encantadas, enquanto os adultos desfrutam de momentos incríveis. Não deixe a diversão e a elegância esperarem. Transforme o seu espaço externo e comece a iluminar as noites e aquecer os corações. Saia na frente e garanta já a sua lareira e comece a criar memórias inesquecíveis.